Walker. Consegui. Ah, nem foi tão ruim. Tenho que achar a Ellie.
Acabe com ele! Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. Você? Hoje não. Certo. Espalhem-se e verifiquem se não perdemos mais desses desgraçados. Merda! Espalhe-se! Onde está esse desgraçado?
Eu atirei mesmo no cara, né? É, com certeza. Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Ainda bem que eu não esperei, né? Ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não. Que tal? Ei, Ellie, eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel?